aí, galera! Tudo bem com vocês? Meu nome é William Lima e esse aqui é o meu canal de jogos. E sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Galera, hoje estou trazendo aqui pra vocês o Real Racing 3 a mais um episódio. Lembrando que aí, nos comentários, vou estar deixando fixado o link desta playlist, caso você queira acompanhar todos os episódios anteriores a esse aqui. Então é isso, galera. Confira aí a mais um episódio depois da intro. Bom, antes de começar, nós temos aqui a rodada 3. Nós temos algumas corridas, algumas coisas. Temos aqui, por exemplo, ó, uma corrida contra o relógio em Silverstone, que a gente vai correr aqui com um carro novo, que é esse carro aqui, ó, a Ferrari F12 Berlinetta. Enfim, esse carro aqui eu nunca vi na minha vida, nem vou cogitar em pensar e dizer se já vi ou não vi. É da Ferrari, duas portinhas, e é isso. Nunca vi esse carro, tá? Esse carro aqui nunca vi, gente. Bom, não esqueça aí sempre de já deixar o like, tá? Que isso ajuda demais. Nunca vi esse carro, olhando assim de perto, né? Parece ser um carro bem bonitinho. Ele parece, sabe o quê? Ele parece levemente um Aston Martin. Não parece levemente um Aston Martin com algumas nuances de diferença? Total um Aston Martin, né? Se não fosse, sei lá, essas logos aqui, se trocasse, botasse Aston Martin, eu ia dizer que era da Aston Martin, mas beleza. Cuidado com esse carro, porque ele é ruim. Beleza, vamos correr aqui. Lembrando que eu tô jogando aqui com o meu controle do iPega, certo? Ele não precisa configurar nem nada. Então bora lá testar esse carro de novo. Houve uns problemas técnicos, mas enfim. Esse carro aqui, galera, ele não é tão bom, né? Mas também não é de todo ruim. Carro da Ferrari. Carrinho bem, bem de boa até. Os carros da Ferrari normalmente não tem uma, como é que eu posso dizer, uma dirigibilidade tão boa e um freio tão bom o quanto os carros, nossa, já perdi aqui, o quanto os carros da Porsche, por exemplo. Da Porsche eu gosto mais. Da Porsche eu acho mais legal. Eu prefiro, né? Vamos coletar aqui o PV só pra gente ganhar isso daqui. Recompensa de PV. Toque para visualizar. Beleza, ganhamos 20 aqui, pouco mil. Bom, galera, mas é isso daí. Esse foi mais um vídeo do Real Racing 3. Se você gostou, não esqueça de dar um like, que isso vai me ajudar demais. E é claro, se for a sua primeira vez aqui no meu canal, clica aí no botãozinho de se inscrever, pô. Tem vídeos novos praticamente todos os dias na bagaça desse canal. Beleza? Então é nóis, valeu, falou e até o próximo vídeo.